E agora vamos falar de beleza, de make, de cabelo, de noiva. Ai, só coisa linda com ele, Alex Santana, nosso super parceiro aqui do SBT. Tudo bom, meu amigo? Bom, seja demais, muito bem-vindo. Né? Oi, Carol, tudo bem? Bem-vinda. Ah, chegou o mês que eu mais amo. Não é? Né? Na verdade, é engraçado que hoje sempre foi considerado o mês de maio, mês das noivas, né? Mas hoje isso já tem mudado muito. É mesmo, Alex? Nossa, é incrível, porque tipo, setembro pra mim... É bom, mim... né? Não, setembro hoje, eu já não tenho agenda pra setembro mais. Você acabou se especializando bem em noivas, isso, né, Alex? Isso, noivas foi a minha dedicação, né? Foi a minha dedicação da vida toda, de todo o meu sempre treino e trabalho. É isso, é muito criou... importante, né, gente? Não pode errar nenhum jeitinho, tem que ser o jeitinho que a gente quer. É, o casamento, Mira, ele não tem uma chance de você... É, um aniversário você pode fazer errado, você pode repetir ou qualquer coisa, mas o casamento é o dia da pessoa, é a data mais importante. Certo. Tanto que aí a gente criou vários diferenciais dentro do trabalho, né? Hoje, tipo, com isso, eu fui pioneiro na técnica de airbrush, que foi a técnica que a gente realizou a primeira maquiagem dela, e a gente vai evoluir essa maquiagem e dar umas sugestões pessoal de casa também aí. Perfeito. De repente conhece alguém, gente, já encaminha o programa, liga agora, liga no SBT, assiste o programa agora. Perfeito. Porque vai, a dica vai ser legal. Vai rolar. Então vai. Manda. Que sabe o que, que é legal? Eu vou pedir até pra Carol levantar um pouquinho aqui. Hoje, vestido maravilhoso também, hein, Carol? Vamos hoje combinar, tá né? Muito legal, assim, o que que acontece? Gata. Muitas noivas, elas têm casado ao entardecer, né? E opta por usar um cabelo. Só que as pessoas não pensam, tipo, igual a Carol com este cabelo aqui, ó. Quando você vai cumprimentar a pessoa, a primeira coisa que vai vir é isso daqui. Aí todo mundo vai ficar puxando este cabelo. Então, mas a pessoa gosta, tem um cabelo, vai abraçar. Vai abraçar, o cabelo aqui, fica toda hora. Ah, dessas... Então, no momento da cerimônia, é um cabelo que vai cair super bem, né? Tá. Olha como ela ficou linda, mostrou a cor do cabelo, que inclusive a gente quem fez, né? O negócio é completo, bem. Mas assim, chega na hora da festa, esse cabelo não fica cômodo. Só que aí a pessoa pensa assim, ah, mas se eu for trocar... eu vou demorar, eu vou perder muito tempo de festa. E não, aqui no caso, eu já fiz uma coisa programada, uma preparação programada. A gente tem aqui, fica de costa, Carol, pra câmera, pra conseguir pegar. Eu já deixei aqui, ó, uma base pro segundo penteado dela. Um rabinho ali, o que você precisa? Agora vira aqui pra mim. Isso. Eu monto esse penteado, às vezes, tem noiva que gosta, aquelas que gostam mais de aparecer, né? Como eu. A gente já vai te mostrar. Ah. Ele tá pondo aqui. A gente faz isso até mesmo no, na pista. Eu seguro pra você aqui, você vira de costa. Ah, é mais fácil aqui, ó. Vira pro pessoal de casa ver. Isso. No caso, a gente já tá com aquela base do penteado montado. Ela poderia ter ficado feito a cerimônia inteira, sem ninguém nem perceber. Que é esse negócio? É uma buchinha de lava-louça? Parece uma buchinha de lava-louça, né? A gente chama de coque-cebola, né? É um enchimento. Ah, ele é uma espuma. Durinho, gente. Ele é uma espuma própria pra penteado, né? Aí, onde a gente já usa ela pra fazer a parte do cabelo, né? Ele vai dar um volume, Alex, ele vai dar, ele vai dar a sensação do coque, pra evitar também com que a pessoa tenha que, tipo, usar muito, desfiar muito o cabelo. Porque hoje a gente tem que pensar também na saúde do cabelo, na comodidade, de como essa noiva depois, na hora de desmontar sozinha, na lua de mel. Sim. Às vezes a gente vai lá e faz um super... desfiado, né? Coisa e tal. Aquele cabelo duro também, né, aquele Alex? Cabelo duro. Hoje, até os laquês, né? Os sprays que a gente usa, são sprays de ultra fixação, porém, com uma abertura muito fácil de desmontar, que não resseca mais aquele cabelo. As mulheres, muitas vezes, tinham aquele medo, né? Que, às vezes, pra eu criar esse volume que eu tô criando aqui, no caso, com a Carol... Se eu viesse somente com o cabelo dela desfiando, nossa, eu teria que desfiar muito o cabelo dela. Gente, isso, esse tipo de... pode falar. Isso gera uma certa agressão pro fio também, né? E normalmente a noiva vai ter acabado de fazer umas luzes, ela vai ter feito cor recentemente. Então esse cabelo ele já tá levemente sensível, né? Automático, então não tem como... eu vi com mais uma agressão a esse cabelo. Então Perfeito. Tudo que eu puder fazer... Pra manter esse cabelo mais, menos agredir, né? Dá menos trabalho depois pra essa pessoa também desmontar. A gente lembra que a noiva vai chegar, se Deus quiser, na festa, da festa fora de condição, né? E o que eu ia comentar é que assim, só quem tem experiência na área, gente, que vai saber dar esse tipo de dica, né? Porque a gente falou, a gente tá lá casando.
Você não vai, sabe, você não vai se atentar a isso, que as pessoas vão te abraçar, que vai mexer no cabelo e tal. Ou seja, quem já está acostumado a fazer diversos casamentos é que vai conseguir te dar esse tipo de opinião. Às vezes, eu até tenho muito... tipo, hoje eu tenho na minha carteira já de... Eu fiz um... Há dois anos atrás eu fiz uma... A gente foi fazer uma matéria, né? Uhum. E a gente resolveu contar mais ou menos quantas noivas eu tinha. Aí levei um sustinho. Eu ia te perguntar isso, eu falei, não vou perguntar, que não deve saber, né? Mais ou menos, Alex. A gente já fez mais de 2.800 festas. Então, tipo assim... Que legal. E é muito engraçado, porque muitas dessas festas, Mira, hoje eu já não faço mais... Somente a festa, né? Tipo assim, muitas das minhas noivas de hoje foram minhas debutantes. Ai, que legal. Tá velho, hein? Então, né? É uma coisa que é melhor não... Ainda não que conta eu... esse tipo de coisa. Ainda que eu cheguei aqui hoje, né? E, tipo, os 40 bateu, né? E o senhor cameraman ali falou... Eu perguntei, nossa, e o óculos, tá legal? Né? Aí ele falou assim, você só ficou sério, né? Um jeito delicado dele não falar que eu tinha ficado velho de óculos. Delicado. Alex, um negócio que eu tava pensando aqui, mais cedo, eu pensei em te falar. As noivas, elas ficam com alguma coisa determinada já, meio que na cabeça, o que elas têm, uma ideia. E muita gente tem isso muito fixo. Legal. Eu quero assim, né? E muitas vezes o cabelo não ajuda, o tanto de cabelo não ajuda, a cor do cabelo não ajuda, o vestido não combina, o horário e tudo mais. Como é que você consegue conversar com a noiva que ela fique feliz, mas mesmo assim fazendo um negócio A gente sempre vai achar... Né? Eu sempre vou procurar, Mira, um meio termo pra isso. Uhum. Não existe... existe só uma única regra. É seu sonho e é assim mesmo que ele tem que ser feito. Tá. Exatamente como ela sempre sonhou, como ela sempre se imaginou. Porque muitas vezes o casamento, ele vem um sonho de infância. Sim. Sabe? Então, se é uma coisa programada com mais antecedência, você consegue, entendeu? Porque... E tem teste também, né, Alex? Não. E assim, eu não tenho... Acontece muitas vezes, eu não tenho a quantidade de cabelo necessária. Existe cada cabelo, cada preparação, existe uma técnica. Você não é uma coisa engessada, sabe? Que a gente consegue fazer somente aquilo. Eu sempre indico, tipo assim, às vezes a pessoa tá com o cabelo mais ficado, o cabelo não... A gente vai ter um planejamento de no mínimo um ano de antecedência, né? Certo. Apesar que eu tenho muitas noivas que aparecem, tipo assim... Na semana na semana do casamento. Caramba, e aí? É sério. Às vezes noivas que vêm de outros salões, que tipo, foi fazer um teste. Às vezes não fechou com uma pessoa que é especializada em casamento. E aí, não sabe, a pessoa tipo, chega na hora de agir sob pressão e tudo mais. A única coisa que eu não deixo muito, assim, que não vai mudando pra mim... É quando... Vira ela mais de lado pra gente já ir mostrando, Alex, por favor. Que eu não deixo mudar, que eu não mudo. Aham, tá aqui. É quando a pessoa quer mudar o meu estilo de trabalho. Tipo assim, meu estilo de trabalho não a forma, certo. Não penteado ou coisa assim. Eu falo assim, que a gente tem umas regras dentro do salão, sabe? Tipo, a noiva, ela vai preparar esse cabelo antes, exatamente pra se restar alguma dúvida. Eu quero mudar de penteado, coisa e tal. A noiva fala assim, não, eu vou fazer do meu horário, do meu jeito. Não, tem que ser feito as regras certas. Nossa. A lavagem do cabelo adequada, com shampoo adequado, a preparação, a escovação, cabelo de bob. Existem algumas coisas que são coisas da época da vovó, entendeu? Que a gente fala, né? Sim. Mas é que dão resultados incríveis até hoje, entendeu? Por exemplo, nenhum cabelo vai ficar, nenhum cabelo vai me dar um resultado tão bom quanto um cabelo preparado no bob, né? Tá. É verdade. A onda que o bob faz, né, gente, é insubstituível. Você pode, só que, por exemplo, o cabelo aqui... A onda do bob, é que o bob é nosso cinegrafista número 2, gente. Por isso que eles estão rindo aqui, ó. A onda do bob. A onda é boa, bob? Olha, gente, não entremos nesses detalhes. Ok. Olha lá o bob, Eduardo. Até eu me desconcertei agora. Ai, meu Deus do céu. Aí vocês perceberam a onda do bob, né? É uma boa onda. Bom, então, enfim, os dois bobs fazem uma onda legal. Sim. Ó, a preparação deste cabelo aqui, a gente já tem um resultado. Às vezes eu posso optar, por exemplo, que ela tem um probleminha com a orelha, ela não gosta, ela quis uma coisa mais despojada.
Posso deixar, por exemplo, aquele fio ali tampando, caindo. Tá. Posso deixar mais à frente só desse cabelo. Posso criar ele totalmente preso aqui, entendeu? Só que cada movimento que esse cabelo tá tendo agora, ele foi pensado na hora da preparação. Perfeito. Isso faz muita diferença pro resultado que eu quero. Muitas vezes a gente vê, isso acontece muito, igual você falou assim, da pessoa idealizar, a pessoa vê um cabelo de internet, principalmente a gente posta muito, a gente faz os cabelos, né? Eu procuro postar sempre coisas mais comercial para não me ter a dor de cabeça de falar para cliente, então, isso não dura, entendeu? Sim, sim. Então, isso não vai ficar. É. Porque muitas vezes a gente traz uma realidade, a internet, o cabelo de moda, o cabelo que a gente faz para postar às vezes, ele não tem que durar uma festa toda, né? Existe uma tendência anual, talvez, para as noivas? Como é que funciona isso? Sim, agora, tanto no make quanto o cabelo, as tendências são essas coisas mais fluidas, mais naturais. Uhum. Ah, esse cabelo sem estar tanto desfiado com aquele acabamento que parece que foi simples torções que aconteceu. Tá. Uhum. Essa coisa aqui, tipo, um assim, Carol. Parece que é uma simples torção, mas de repente... Parece que ela fez assim, só. Tipo, aquele coquezinho que foi cara de desfeito, mas... Essa sofisticação do preso tá muito em alta também, lindo, né? Lindo. A gente pode brincar muito e na maquiagem, mais do que nunca, essa pele fluida, mais glow, mas sem muito pesado, sem essa coisa de muito marcação pra noiva, porque isso aqui é legal... Porque a noiva, ela tem que lembrar que daqui 20, 30 anos ela tem que olhar esse álbum. Sim. E esse álbum tem que ser bonito. É verdade, né, gente? Agora, uma coisa que incomoda muito a questão das noivas, deixa as noivas muito inseguras, é se chorar, a maquiagem desce ou não desce. O que você vai fazer? O que é isso aí? Então, a gente resolveu fazer uma provinha aqui. Você quer dizer que se a noiva chorar ou alguma coisa assim? Se ela chorar. Deus! Esse tanto. Carol! Respira, menina. Respira, menina. Isso. Olha isso. Deu um banho na... Pode coisar o tanto que for, ó. Okay. A gente, ó, papel branco, a gente pode vir. Isso é a tecnologia hoje, né, de que cosmético. Legal. E o que é legal, olha, a gente tá vendo a boca nada. Da Carol, uhum. A boca, né, normalmente é uma coisa na hora que beija o noivo, ó. Também nadinha, não sai? Nadinha. Até a sensação de gloss que a gente criou nela. Então já sei. Então eu vou me maquiar assim na segunda e vou tirar lá na sexta. Mas você sabe que a semana inteira assim. Vocês acham da ideia? Você sabe que a gente tem muita noiva que sofre ao tirar depois dessa maquiagem. Eu imagino. Porque tem produtos específicos pra retirada dessa maquiagem. Uhum. Ela pode suar, ela pode chorar, ela pode criar os atritos. Caramba. Ó. Nada, nada, papel nada vai sequinho, sair. Gente, sequinho. Então isso é muito importante hoje. Não você também investir em bons produtos, né? Esses bons produtos, com certeza, eles custam mais caro, né? Mas não necessariamente pro cliente final, mas sim um bom material. A diversidade de bases, tonalidade, procurar texturas. Procurar um profissional que tenha e que use bons. No caso da Carol, materiais. A gente fez airbrush nela, então ela pode morrer. O que é o airbrush, pra quem não sabe? Airbrush é uma maquiagem HD, ela é feita com aerógrafo. É o que a gente usa, é usado hoje em grandes produções de cinema e tudo mais. Só que a gente fala assim, nossa, mas no meu casamento eu não vou ser uma grande produção de cinema. Gente, o seu celular de casa já filma em 4K, então... Né? Prepare-se, então tenta, não ache que não, porque você pode estar na sua festa e uma madrinha maldita se ligar o celular e a coisa assim, sair né? errada. Então, você tem que estar segura. E principalmente, tipo, igual aqui no estúdio, a gente tem uma luz específica pro estúdio, né? Dentro da festa... Eu, por exemplo, aqui eu usei várias tecnologias nela. Um zoom aqui, se você der um zoom no olhar da Carol, fecha o olho, Carol, ó, olha isso. Ela tá com cílios postiços, só que esses cílios é colocado numa técnica chamada 4K, que hoje é usado pra cinema, que a gente, eu trouxe essa técnica. Ó, os cílios ele pode colar, ele não é visto, ele é colado por baixo dos cílios. Ui! Entendeu? Isso dá um efeito muito natural. Então aquela foto clássica da noiva fazendo a oração, olha pra baixo, Carol. Assim, olha como vai ficar lindo pro fotógrafo. Eu tô vendo aqui certinho. Porque se eu tenho uma maquiagem, uns cílios que tem uma cola aparecendo, tudo isso vai refletir num acabamento. Não. É indispensável. Gente, nem pro dia a dia tá usando mais, fica feio, né? É. Fica feio. Então tá, virou motivo de chacota agora, né? Sim, sim. Imagina num dia especial. E tem alguns erros comuns, que não deveriam ser comuns, mas acontecem muito. Sobrecarga de produto e a pele da pessoa ficar de uma cor e o colo de outra, né? A maquiagem, ela tem que ser fluida, ela tem que parecer que você não está usando muita coisa. Aqueles contornos muito
definido. Fica chique, né? É, assim fica parece fino. Que ela tá com a pele... Ah, só tem um glowzinho, a gente pode vir ali, aumentar o iluminador ou não. Ou misturar. Na festa também a gente poderia optar por... Olha o colo dela, que coisa mais linda. A gente poderia optar também por fazer... Lembrando que maquiagem, a orelha faz parte do rosto, tudo, né? Sim, sim. E são partes que incomodam. Aí a mudança de cabelo, jeito de cabelo, cabelo solto, cabelo preso, a gente vai estar com ela na festa, então ela tem toda a garantia de que ela vai estar perfeita o tempo todo. É, porque não tem coisa mais chata, que eu acho que principalmente num dia assim, eu não casei de noiva, mas ficar incomodada, né, Alex? Sim, ficar incomodada com algo o tempo todo, não rola. Não, não, às vezes a gente até planeja, faz um teste, define o que vai ser feito, mas quando vemos, chega na festa, a gente descobre, tipo, nossa, a noiva vai dançar um tango, igual eu tive uma noiva outro dia, que ela tava com o cabelo semi-preso, que era maravilhoso, só que ela tinha uma coroa, e ela ia dançar um tango, e tinha um cambré, que era muito grande. A coroa eu falei, cair. Pela minha Nossa Senhora da Coroa na cabeça, essa coroa vai cair, entendeu? Aí eu falei pra ela, noiva, impossível, a coroa não tem como. Sim. Aí eu mudei o penteado dela, fiz a coroa costurada com o cabelo. Amarrou. Eu amarrei a coroa, literalmente com o cabelo dela. Sim. Eu passei o cabelo por dentro da coroa. Prendeu. E aí criei um coque pra ficar, pra ela fazer a dança somente. Após a dança, a gente soltou. Aí teve festa que segue. Linda, maravilhosa. Alex, te agradeço a presença. Carol, também te agradeço muito. Gente, é lógico, né, que a gente não tem tempo pra falar tudo, mas daí você entra em contato com o Alex, redes sociais. É só seguir as redes sociais. Segue tudo lá bonitinho, que tem os detalhes lá, né, Alex? Você sempre vai estar lá com o salão aberto pra todo mundo, como você recepciona a gente, viu? Obrigada por todos os dias. Eu não posso te abraçar por causa do microfone, mas sim de ladinho pode. De ladinho pode. Muito bem.